senhores telespectadores, reconheço que o nosso programa de hoje é um programa diferente. Não lhes vou falar nem de nenhuma grande cidade, nem de nenhuma povoação muito notável, nem de nenhum daqueles heróis que puseram o nome da história, cá estou eu, aqueles nomes que passam para a eternidade, nem tenho nenhum grande monumento para lhes mostrar, não tenho nada assim de excepcional, mas tenho um lugar incomparável, um lugar onde tudo é igual, igual a todos os dias. Lembro-me que no Padre Nosso, o que a gente pede a Deus é o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Bom, esta terra em que lhe estou a falar é o pão nosso de cada dia. Acho que já viram que estou num sítio alto, a vista-se até longe, um grande horizonte. Bom, e hoje o dia não está claro, porque se fosse um desses dias luminosos do princípio do verão, viam além da terra a grande extensão azul do mar e bem ao longe os vultos esfumados das berlengas. Bom, isto porque eu estou aqui a falar-lhes no extremo do grande conjunto montanhoso que a gente aprende na geografia, o sistema Monte Junto Estrela. Começa lá, junto da fronteira, a Serra da Estrela, aquelas alturas nevadas, vem por aí abaixo, a Serra da Lousança, e agora aqui é a última altura do sistema. Estou-lhes a falar na Serra do Monte Junto. Serra do Monte Junto, se olharem bem, vêem uma vila que é o Cadaval. O Cadaval, uma terra que poucos portugueses sabem onde fica. O Cadaval. Bom, vamos visitar esta Serra do Monte Junto e vamos evocar estas coisas anónimas, populares, triviais, essenciais, que são o pão nosso de cada dia. Estamos agora mesmo no alto da Serra de Monte Junto. Bom, aqui há muitas coisas antigas e também muitas coisas modernas. Vamos falar de umas e de outras. O grande monumento, o mais antigo que aqui está, são estas ruínas que vêm atrás de mim, que todos os livros, todos, dizem. É o que resta do mais antigo convento dos frades dominicanos em Portugal. Foi construído no ano de 1218, quando veio de Itália para aqui o primeiro dominicano, que era o Frei Soeiro Gomes. Todos dizem o mesmo. E, todavia, podem ter a certeza que não é verdade. Nem estas ruínas são de 1212, isto não é do século XIII, isto acusa um tipo de construção e uma amplidão, pelo menos do século XV, nem tem pés nem cabeça a ideia de que os dominicanos vinham construir um convento aqui neste deserto. Bom, isso é preciso nem saber quem foram os dominicanos. Os dominicanos são uma ordem que aparece, ela é fundada em 1216 por um frade espanhol, Frei Domingos. De Domingos é que vem dominicanos, Frei Domingos de Gusmão. Frei Domingos tinha sido soldado, era um grande pregador, era um homem que cultivava a palavra com um fulgor magnético que atraía multidões e que por isso disse:
A grande missão dos monges hoje não é viver lá, fechadinhos no convento. Não. É andar por essas cidades a pregar a palavra do verdadeiro Salvador da humanidade, é redimir o mundo dos pecados imensos em que ele está imerso, é acabar com as heresias, é acabar com os albigenses, é acabar com toda esta poluição que envolve a cristandade. Bom, isto eu estou aqui a fingir que faço um discurso do Frei Domingos dos Mãos, porque os discursos dele eram 20 vezes melhor que os meus. Bom, mas isto é só para lhes dizer que o Domingos de Guzmão era totalmente o contrário do ermo. A ideia dele vir fazer aqui um convento num sítio em que ninguém podia ouvir a palavra de um pregador não tem pés nem cabeça. Não tem. Bom, eu devo-lhes dizer que o próprio Frei Luís de Sousa, que é o grande cronista dos franciscanos, dos dominicanos, não confundir uma coisa com outra, eles são do mesmo tempo, mas são completamente diferentes. O franciscano, sim, esse é a humildade, a contemplação, a piedade silenciosa, os ermos do sofrimento. Mas o dominicano é o oposto. É a intervenção política, é o conhecimento junto do rei, é o exercício dos altos cargos. Olhem, é o Tribunal da Inquisição. Os dominicanos bem atearam as fogueiras do Santo Ofício. Acabavam com o pecado queimando os pecadores. Bom, para aqui, eles não podiam queimar ninguém. Bom, mas estava-lhes a dizer que o Frei Luís de Sousa, que esteve aqui, olhou para isto, e ele não garante, ele só diz, bom, é tradição que os primeiros dominicanos vieram para aqui, mas que acharam isto mal, isto foi em 1218, e que logo 2 anos depois foram para Santarém, onde fizeram o convento de Montirás. Não pode ser, isto não é obra de 2 anos, claro que há aqui muito trabalho, e é verdade que o próprio Frei Luís de Sousa omitiu, é esta. Os dominicanos começaram por ser realmente uns monges virtuosos, talentosos, oradores, mas rapidamente enriqueceram, e um homem rico, olha, eles viviam, mas era realmente a comer e a beber e a pecar, e rapidamente se desenvolve na própria ordem uma grande reação contra a corrupção dos antigos pregadores. E aí há uma reação portuguesa que se chama dos Frades de Monte Junto. E esses dominicanos que reagem contra a perversão da sua ordem, esses sim, vêm para aqui, para o deserto, fazem aquela igreja, mas também, realmente aqui era tão frio, aqui era tão mau, que olhem, a igreja não durou muito tempo. Mas eu creio que essa é a verdadeira explicação deste monumento em ruínas. É o que resta de uma bem intencionada reação dos dominicanos portugueses contra a decadência moral em que a sua ordem tinha mergulhado. Falo-lhes dos dominicanos e queria-lhes dizer isto, que é interessante. Como sabem, ainda hoje, em toda a cristandade, se reza, eu ia dizer o rosário, já não reza o rosário, porque o rosário é muito comprido. E, portanto, dividiram o rosário em 3. Reza-se a terça parte do rosário. E a terça parte do rosário é 1/3. Eu trouxe 1/3, tenho aqui 1/3. Isto é 1/3. Como veem, 1/3 tem. Isto são 10 contas. Aqui mais 10, mais 10,
mais 10, mais 10. Ao todo são 50 contas, que são os 5 mistérios. De onde é que isto vem? Isto é realmente muito interessante, muito interessante. Frei Domingos, ou São Domingos, tinha visto no Oriente aqueles velhos sábios orientais, ainda hoje, se o meu telespectador alguma vez for à Turquia ou à Pérsia ou a algum daqueles países orientais, vê aqueles velhos cozidos nos seus albornozes, sentados, com uma coisa muito parecida com isto, mas que não é um rosário, é o Kombolai. Tem o Kombolai. Tem umas pedras, são assim grossas, e vai passando em silêncio, pedra por pedra, por pedra, pedra por pedra. Eu vi aquilo tanta vez que um dia, enfim, lá consegui falar com um desses velhos monges que estava a passar entre os dedos as peças do Kombolai e perguntei-lhe, mas isso para que é que serve? E ele respondeu-me, é para pensar. Para pensar sim, mas para pensar em quê? É para pensar no que o Senhor quiser. O nosso espírito não deve estar vazio, deve estar sempre ocupado por qualquer coisa, mas é a gente que tem que escolher. Bom, portanto, eu passo estas contas e penso, por exemplo, vamos imaginar, olhem, penso em pessoas, uma a uma, penso numa pessoa já desaparecida, uma pessoa de quem eu gostei, uma pessoa a quem me ligam as mais ternas e comoventes lembranças e que hoje já não pode estar junto de mim. E depois passo a outra. Quem sabe, penso em minha mãe, penso em meu irmão, penso nos meus amigos e depois passo a outra. E assim vou lentamente, evocando todas as saudades e memórias que povoam o meu passado. Mas não, eu penso, estou mais bem disposto, olhem, penso em terras. Terras onde fui? Vamos lá ver. Vamos começar por onde? Bom, eu vou começar por Salamanca. Gosto muito de Salamanca. O meu amigo já foi a Salamanca. E a seguir a Salamanca. E agora vou pensando as grandes cidades em que eu já estive. Esta, com as suas pontes, aquela, com as suas torres, a outra, com os seus boulevards, esta, com os seus nevoeiros, as cidades. Vou pensando nas cidades. Ou então, olhem, penso em experiências, horas da minha vida, horas em que eu, fermente de fé, cantei, agitei bandeiras, acreditei num futuro, horas em que eu, mais tristemente, pensei que não há mundo sem crepúsculo e que todos os dias o sol se põe, horas em que eu pensei nos alvores da madrugada, ou então, sei lá, em livros que eu li, o livro de que realmente gostei, queria tornar a ler, o primeiro livro, o segundo, bom, aqueles livros em que a gente não conseguiu chegar nem a meio e pôs de parte. E são tantos, há tanta gente que me diz, eu nunca consegui ler nenhum completo, bom, ou livros de livros emocionantes, livros que nos convenceram, livros que nos deixaram dúvidas, ou então vamos contar os sonhos que tivemos. Olhem, houve tanta coisa que eu não consegui realizar. Há tantos sonhos adiados que ainda hoje são saudáveis. Bom, há infinitas soluções para o Kombolai, de qualquer maneira, o Kombolai, cada conta é um assunto que nos vem acudindo à mente e a mente nunca está desocupada. O São Domingos teve uma ideia. Pôr as contas, mas em cada conta a pessoa que está a pensar diz sempre a mesma coisa. E o que diz é, Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres, bendita o fruto do vosso ventre.
é a Ave Maria. E isto tem 50 Ave Marias. Estão intercaladas por estas contas maiores, como sabem, são o Pai Nosso que estais no céu, e isto era repetido e tem sido milhões e milhões de vezes repetida esta oração. Eu acho que não há nenhuma oração no mundo que tenha sido dita mais vezes que esta que o Rosário de São Domingos nos ensina a repetir. Ave Maria, cheia de graça, bendita sejais vós entre as mulheres. Falei de coisas antigas e coisas modernas. Bom, as antigas são ruínas de conventos e as modernas são presenças de quartéis, de torres de televisão. É tudo isto que se vê à nossa volta e que não tarda nada transforma esta serra num verdadeiro porco-espinho. São já dezenas as antenas, toda a gente, rádios oficiais, rádios particulares, emissoras, tudo põe aqui uma torre e esta serra de Monte Junto, visto ao longe, começa a ter realmente um aspecto eriçado e medonho. Bom, é claro que tem que haver antenas, pois é claro que tem que... Eu estou aqui a falar. E para a minha voz chegar até junto do meu querido telespectador, tem que haver um dispositivo técnico qualquer que leve essa voz até longe. Bom, mas o progresso serve exatamente para isto. Há de haver uma forma de conseguir este efeito sem estragar a paisagem. E eu acho que o que estão a fazer, eriçando de torres metálicas, repito, como verdadeiros porcos espinhos, as silhuetas poéticas das nossas serranias, este é o caminho errado. Aliás, em Inglaterra já deram por isso e estão agora a fazer antenas que têm o aspecto de grandes árvores, vê-se ao longe e parecem bosques. É uma solução. Por enquanto, isto aqui acho que está muito mal. O Cadaval é uma terra agrícola. Como sabem, um pouco por todo o país, a agricultura está em decadência. Aqui no Cadaval não me dizem isso, porque há uma riqueza que está em pleno desenvolvimento. É a pera roxa. Sabem o que é a pera roxa? É uma pera portuguesa com características muito nossas, parece que só há aquilo em Portugal, e que tem obtido ultimamente uma extraordinária aceitação nos mercados da Europa e da América. Olha, está lá fora um caminhão a acabar de carregar, vai dentro de momentos para a Inglaterra. A vantagem desta pera é que é uma pera que aguenta a viagem. É uma pera que se mantém, ela é colhida em julho ou agosto e fica à peras até à próxima primavera. É uma pera para o ano inteiro. Bom, e faz a viagem e não fica magoada, macerada. Uma pera resistente. Portanto, reparem, um produto tradicional, mas adaptado às novas condições da distribuição. Bom, uma pera que se cria nos pomares do Cadaval e que pode estar a ser saboreada em Londres ou nos Estados Unidos. A propósito de Londres, queria só dizer-lhes mais isto. Aqui o português gosta da pera roxa grande, uma grande pera. Se não tiver aquele tamanho, não serve. A Inglaterra tem um prestígio especial. A pera, quando é pequenina, esta pera, eles a esta chamam a pera baby, a menina, e tem ainda mais procura que a nossa pera roxa. Bom, não queria deixar de dizer que o ano passado, aqui neste concelho, que é um pequeno concelho,
esta fruta rendeu mais de 2 milhões de contos. 2 milhões de contos. Este ano, toda a gente sabe, foi um ano muito mau para a fruta, o rendimento é mais baixo, mas reparem, um conselho tão pequeno. 2 milhões de contos só na pera roxa. Senhores telespectadores, eu vou concluir o programa com o sentimento de que mal falei no Cadaval. A verdade é esta, o Cadaval não tem realmente, assim, grandes monumentos, igrejas góticas com pincas, abadias românicas, solares de fidalgos, não tem nada disso. Tem outro tipo de encantos completamente diferentes. E é preciso estar alerta para dar por eles. Esses encantos não são como aquelas pessoas muito interessantes, mas que não têm uma beleza loira, sorridente. Não, é preciso conhecer o Cadaval para amar o Cadaval. E ao fim de 2 dias, é uma terra que até comove. Eu vou despedir-me e só me vem à imagem aquela trova da toada de Coimbra. Coimbra tem mais encanto. Aqui eu não vou falar na hora da despedida, mas também vou dizer um pouco que me vem à cabeça. O Cadaval tem mais encanto para quem vem de Lisboa. E estas palavras que eu canto são sentimentos à toa. São sentimentos inspirados por este aroma dos pomares que paira sobre toda a vila, pelo trigo dos celeiros, pelo calor morno das adegas, por esta gente simples, por estes horizontes largos, vem lá desde a montanha até ao mar, e pelos corações lavados, pelos sentimentos puros desta gente. Eu estou agora a falar, já viram? Naturalmente já perceberam, estou a falar num cureto. Um cureto. Bom, os curetos eram os corações da alegria popular no século passado, quando apareceram as primeiras filarmónicas. Bom, 1882 foi feito este ano. Quer dizer, há mais de 100 anos. E este cureto é o coração do povo. Estou-lhe a falar, não é bem no centro do Cadaval, mas é numa aldeia que é propriamente cadavalista. Fica a 2 passos, a aldeia de Pregança. Eu não duvido dizer que Pregança é uma das mais típicas, das mais saborosas, das mais autênticas aldeias de toda a nossa Extremadura. Imaginem só que nesta aldeia, que é enorme, isto é uma aldeia enorme, aldeia quase vila. Pois bem, não há aqui um único restaurante turístico. Por enquanto, é uma aldeia virgem. E todo o concelho está repleto assim de lugares como estes. Os moradores de Lisboa, que estão a descobrir este encanto, são num número cada vez maior. Todos os anos, dezenas ou centenas vêm aqui, percorrem as aldeias, compram uma casa mais ou menos arruinada e mandam fazer ou a sua segunda habitação, onde vêm, mal acaba a sexta-feira, já está isto, cheio de gente, ou até a sua primeira e única habitação, onde passam o seu tempo. Porque daqui eles vão uma hora. Isto hoje está ligado ali ao Bom Barral e do Bom Barral a Lisboa, a uma autoestrada. Uma autoestrada que se faz realmente em 3, 4 horas. Quer dizer, quem viver no Cadaval pode apresentar-se a horas no emprego se sair com 60 minutos de antecedência. Bom, isso transforma, como dizia já o Eça de Queiroz, isto é realmente uma bela quinta. Com janelas para o chiado, é possível morar no paraíso e trabalhar no purgatório.
Estou a dizer isto porque é evidente que nos próximos anos o número das pessoas que vêm aqui procurar casa vai multiplicar, em vez de centenas serão milhares, muitos milhares, e isto vai se transformar, não corre nenhum risco com esta profecia, vai se transformar numa espécie assim de reboleiro ou de amadora. Toda a gente quer morar no Cadaval e diz com muita vaidade aos amigos: é pá, para a semana vai lá à minha casa, vai lá ao Cadaval. Isso vai acontecer fatalmente. Bom, eu confio em que a autarquia saiba gerir o futuro. É preciso que, no futuro, este paraíso não seja também ele um purgatório. De purgatórios, infelizmente, já todos nós estamos fartos.